proteção urgente, clamor a São Bento contra inveja, traições, fofocas e todo o mal oculto. Se você sente que estão falando de você pelas costas, se o seu nome foi manchado por palavras falsas, se traições deixaram marcas profundas e se até ataques invisíveis parecem tentar alcançar sua vida, então essa oração foi preparada exatamente para este momento. Hoje, por meio da intercessão de São Bento, esta oração vai erguer um clamor poderoso diante de Deus por proteção total, por justiça divina e pelo fechamento completo de todo o mal que tenta agir no oculto. Permaneça até o final, pois cada palavra foi organizada para tocar áreas que muitas vezes ninguém vê, mas que pesam dentro da alma. Respire fundo, silencie a mente agora e permita que esta oração comece a agir sobre sua vida a partir deste instante. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São Bento, servo fiel do Deus Altíssimo, esta mulher se apresenta diante do trono da graça com o coração aberto, consciente de que somente o Senhor é abrigo seguro em meio aos dias bons e aos dias difíceis, e por isso confia que nenhuma investida contrária tem domínio sobre a vida que pertence a Deus. Que pela intercessão de São Bento, sinal de obediência, fidelidade e vigilância espiritual, toda ação contrária lançada contra esta vida seja barrada pelo poder do nome santo do Senhor, e que toda inveja que o pior inimigo tenta lançar não encontre passagem, não encontre entrada, não encontre acesso, não encontre permanência. Que cada pensamento mal direcionado contra esta mulher encontre resistência na proteção divina, que cada palavra lançada com desejo oculto de prejuízo se perca antes mesmo de alcançar destino, que toda intenção que nasce da inveja, da rivalidade e do desejo de queda seja interrompida pela mão soberana do Pai. São Bento, que a medalha santa atue como sinal visível e invisível de que esta vida está guardada, rodeada pela presença do céu, vigiada pelo olhar atento daquele que nunca dorme e nunca se distrai. Que o mal não encontre brecha, que a instabilidade não encontre espaço, que as armadilhas não encontrem terreno fértil, que as investidas sutis não obtenham resultado, que as tentativas diretas não avancem, que nenhuma seta invisível alcance a mente, o corpo, a casa, o trabalho, os caminhos, os projetos e os sonhos desta mulher. Que o Deus vivo estabeleça um território de paz ao redor dela, que o ambiente seja marcado por luz, que a serenidade habite os pensamentos, que a segurança acompanhe cada passo, que a tranquilidade se faça presente mesmo quando o mundo tenta semear inquietação. Que São Bento esteja como sentinela espiritual, não permitindo que a inveja do pior inimigo se transforme em prejuízo, não permitindo que a maldade ganhe campo, não permitindo que palavras carregadas de intenção negativa tenham consequência. Que esta mulher seja mantida sob um cuidado constante, sob uma vigilância que não falha, sob uma presença que não abandona, sob uma proteção que não se desgasta com o tempo. Que o Senhor cubra os olhos para que nada contrário seja assimilado, cubra os ouvidos para que nada que venha da maldade seja acolhido, cubra o coração para que nenhuma perturbação se instale, cubra os pensamentos para que não se alimentem do medo nem da dúvida. Que a inveja lançada pelo pior inimigo não ultrapasse os limites estabelecidos pelo céu, que qualquer tentativa de interferência seja neutralizada pela autoridade divina, que toda intenção de atraso, de bloqueio, de confusão e de desgaste perca efeito diante do poder de Deus. São Bento, companheiro fiel na vigilância da alma, acompanhe esta mulher em cada detalhe da vida, nas decisões visíveis e nas invisíveis, nos momentos de clareza e nos momentos de incerteza, nos dias tranquilos e nos dias de prova, mantendo sempre ativo o selo de proteção sobre tudo aquilo que diz respeito a ela. Que o Senhor derrame um cuidado contínuo sobre esta vida, que a presença divina seja sentida ao acordar e ao descansar, ao sair e ao retornar, ao falar e ao silenciar, ao planejar e ao agir, para que nada que venha do coração invejoso encontre acesso. Que toda tentativa de perturbação emocional seja barrada,
Que todo peso lançado pelo olhar invejoso seja desfeito antes de alcançar impacto, que toda intenção de desestabilizar perca totalmente o sentido. Que esta mulher caminhe sob a luz da fidelidade de Deus, sustentada pela certeza de que nenhuma maldade tem a palavra final, que nenhuma intenção contrária prevalece quando o céu intervém. Que São Bento interceda continuamente para que a presença divina envolva cada aspecto da vida desta mulher, protegendo relações, protegendo decisões, protegendo planos, protegendo recursos, protegendo o lar, protegendo o descanso, protegendo os caminhos visíveis e também os que ainda não foram trilhados. Que o Senhor atue com poder silencioso, impedindo aquilo que os olhos não veem, bloqueando aquilo que o coração não consegue identificar, barrando aquilo que se levanta na escuridão do pensamento alheio. Que esta mulher seja lembrada todos os dias de que está sob cuidado permanente, de que não está exposta, de que não está desamparada, de que não está vulnerável, de que não está sozinha. Que toda inveja lançada pelo pior inimigo seja consumida pelo equilíbrio divino, e que aquilo que foi desejado como mal jamais alcance resultado. Que a paz seja mantida dentro do coração, que a estabilidade permaneça sobre a mente, que a segurança acompanhe cada decisão, que a confiança no agir de Deus se mantenha firme mesmo quando nada ao redor parece explicar. Que São Bento siga intercedendo, que o céu siga agindo, que o mal siga sem espaço, e que o nome do Senhor seja exaltado por meio da preservação, do cuidado constante e da proteção que não falha, hoje e sempre, assim seja. São Bento, servo fiel do Deus Altíssimo, esta mulher se aproxima espiritualmente sob a proteção do céu, trazendo no íntimo as marcas deixadas pelas atitudes desleais do pior inimigo, marcas essas que ninguém vê por completo, mas que o Senhor conhece em profundidade, pois nada se esconde do olhar divino. Que esta vida seja guardada sob um cuidado constante, que nenhuma ação desleal continue produzindo reflexos no presente, que nenhum laço criado por intenções falsas continue influenciando pensamentos, sentimentos e decisões. Que cada lembrança ligada à quebra de confiança seja tratada pelo agir silencioso de Deus, não para apagar a memória, mas para impedir que esse passado continue ditando emoções, reações e temores. São Bento, intercessor vigilante, acompanhe esta mulher nos momentos em que o silêncio pesa, nos instantes em que a mente retorna ao que foi vivido, nos dias em que o coração tenta se defender de novas decepções, para que nenhuma sombra antiga determine os passos que ainda virão. Que o Senhor estabeleça uma cerca invisível ao redor deste viver, impedindo que pessoas com intenções disfarçadas tenham acesso às áreas mais sensíveis do coração. Que toda estratégia criada para causar danos perca validade, que toda ação moldada na falsidade seja neutralizada antes de gerar novos impactos, que todo plano alimentado por interesses ocultos fique sem efeito. Que esta mulher não caminhe marcada pelo que lhe foi feito, mas sustentada pela presença constante de Deus, que não falha, que não abandona, que não age com atraso. São Bento, mantenha sob vigilância espiritual cada ambiente frequentado, cada contato feito, cada palavra escutada, cada proposta apresentada, para que nada que traga segundas intenções encontre passagem livre. Que o Senhor atue de maneira direta sobre os sinais deixados pelas traições, reorganizando o interior, trazendo clareza aos sentimentos, restaurando a segurança emocional, reorganizando os pensamentos quando a mente insiste em retornar a situações que já passaram. Que esta mulher seja conduzida por um caminho de estabilidade interior, onde o passado não tenha poder sobre as reações do presente, onde a desconfiança não comande os vínculos que ainda serão construídos, onde o medo não dite escolhas. Que toda tentativa do pior inimigo de repetir histórias antigas seja barrada pelo agir divino, e que nenhuma nova ferida encontre espaço para se instalar. São Bento, permaneça como sentinela diante de cada porta visível e invisível deste viver, impedindo que a falsidade encontre acesso, bloqueando aproximações que não estejam alinhadas com o bem,
mantendo distância de toda convivência que carregue intenções duplas. Que Deus traga discernimento constante, não baseado em suspeitas, mas em clareza interior, para reconhecer com serenidade quem carrega a verdade no agir e quem caminha movido por interesses ocultos. Que esta mulher não seja atraída por discursos que soam bem, mas trazem armadilhas escondidas, e que não seja induzida por promessas vazias que ocultam futuros dissabores. Que o Senhor derrame proteção sobre o emocional, sobre a mente, sobre os planos, sobre os vínculos afetivos, sobre as decisões ligadas ao trabalho, sobre cada escolha que interfere diretamente no rumo da vida. Que a segurança interior seja restaurada pouco a pouco, sem pressa, sem pressão, no tempo certo do céu, para que esta mulher volte a confiar sem carregar o peso do que não pertence mais ao presente. Que a sensibilidade não seja perdida por causa das traições, mas seja ajustada para reconhecer caminhos mais seguros. Que a fé permaneça viva mesmo quando as experiências humanas tentaram gerar descrença. São Bento, que a vigilância espiritual permaneça ativa em todos os detalhes, nos instantes de alegria, nos períodos de silêncio, nos dias de decisões importantes, nos momentos em que o coração ainda apresenta resquícios de tristeza pelo que aconteceu. Que o Senhor atue trazendo serenidade onde antes havia agitação, trazendo segurança onde antes havia instabilidade, trazendo firmeza interior onde antes existia temor. Que nenhuma palavra lançada com intenção enganosa tenha poder de confundir, que nenhuma atitude mascarada tenha poder de enganar, que nenhuma amizade construída sobre interesses escondidos tenha acesso ao núcleo desta vida. Que esta mulher siga adiante livre das amarras do passado, sem carregar acusação interior, sem carregar culpas que não pertencem a ela, sem carregar o peso das ações que foram praticadas por outros. Que o Senhor proteja o descanso noturno, os sonhos, o despertar, as decisões tomadas ao longo do dia, para que tudo esteja sob a vigilância do alto. Que a paz seja preservada dentro do coração, não como ausência de lembranças, mas como presença ativa de Deus em cada área da vida. São Bento, interceda para que o que foi quebrado seja reorganizado de maneira sólida, não pela pressa humana, mas pelo tempo certo do céu. Que a confiança seja renovada de maneira gradual, realista e firme, sem ilusões, sem medos excessivos, sem repetições de antigos enganos. Que esta mulher siga segura de que não está exposta, não está vulnerável, não está sozinha, não está à mercê das intenções alheias. Que o Senhor permaneça como guardião dos pensamentos, como protetor das decisões, como sustentador emocional em cada fase da vida. Que toda tentativa do pior inimigo de reabrir feridas antigas perca totalmente o sentido, que toda lembrança usada para gerar dor seja enfraquecida pela ação do céu, e que o passado não seja mais um instrumento de aflição, mas apenas um capítulo encerrado. Que Deus continue sustentando este viver com cuidado constante, mantendo o que precisa seguir firme, afastando o que precisa ficar distante, reorganizando tudo o que foi desordenado pelas traições. Que o nome do Senhor seja exaltado por meio da preservação desta vida, pelo restabelecimento da tranquilidade interior, pela proteção contínua. São Bento, servo fiel do Deus Altíssimo, esta mulher se coloca sob o olhar do céu reconhecendo que muitas palavras foram lançadas contra o nome dela, muitas histórias foram criadas sem base na realidade, muitos comentários ganharam caminhos que jamais deveriam existir, e ainda assim o Senhor conhece cada detalhe do que foi dito em segredo, do que foi distorcido nos bastidores, do que foi espalhado com intenção de manchar reputações e de gerar confusão. Diante disso, que a intercessão de São Bento esteja ativa neste viver para que tudo aquilo que nasceu da falsidade perca sustentação, perca alcance, perca influência, perca credibilidade. Que toda narrativa construída com má intenção encontre limites claros estabelecidos pelo agir de Deus,
e que nenhuma palavra mentirosa mantenha domínio sobre a história desta mulher. Que o Senhor atue de maneira visível e também silenciosa, fazendo com que os fatos reais ganhem espaço, fazendo com que o que foi dito sem verdade perca peso, fazendo com que aquilo que tentou manchar seja confrontado pelo que realmente aconteceu. Que o céu toque os ambientes por onde esta mulher circula, tocando conversas, relações, grupos, reuniões, contatos e todas as esferas onde comentários indevidos tentaram criar raízes. Que nenhuma mentira siga de pé quando confrontada pela realidade, que nenhuma situação construída sobre distorções consiga permanecer sustentada por muito tempo. Que São Bento atue como guardião espiritual da reputação desta mulher, não permitindo que palavras infundadas definam quem ela é, não permitindo que julgamentos apressados determinem o valor deste viver, não permitindo que versões contaminadas tomem o lugar dos fatos. Que o Senhor estabeleça justiça em cada detalhe, trazendo à superfície aquilo que foi escondido, trazendo à clareza aquilo que foi distorcido, trazendo ao campo aberto aquilo que tentou permanecer oculto em ambientes fechados. Que toda difamação lançada pelo pior inimigo encontre resistência na própria realidade, que toda fofoca perca sustentação à medida que a coerência dos fatos se impõe, que toda tentativa de manipular narrativas perca efeito diante da ação constante de Deus. Que esta mulher não seja definida por palavras que não condizem com sua história, que não seja rotulada por versões criadas sem fundamento, que não seja marcada por histórias inventadas para gerar afastamentos, suspeitas e olhares distorcidos. Que o Senhor atue ordenando percepções, alinhando entendimentos, ajustando visões equivocadas, para que a verdade encontre caminho aberto em todos os lugares onde antes existia confusão. São Bento, mantenha sob vigilância espiritual os ouvidos que escutaram comentários indevidos, as bocas que repetiram informações sem origem segura, os ambientes onde a maledicência tentou se instalar como algo comum. Que Deus traga discernimento às pessoas para reconhecer quando uma história não carrega autenticidade, quando uma versão não carrega coerência, quando uma narrativa não carrega integridade. Que ninguém permaneça sustentando aquilo que não se apoia em fatos reais, e que aos poucos tudo o que foi construído sobre distorções perca estabilidade. Que a verdade avance com naturalidade, sem necessidade de ruídos, sem necessidade de confrontos diretos, sem necessidade de disputas, simplesmente pelo peso que carrega em si mesma. Que esta mulher seja preservada emocionalmente dos impactos dessas situações, que o coração não seja dominado por indignação, que a mente não seja consumida por pensamentos de revanche, que o interior permaneça alinhado com serenidade mesmo quando o exterior tenta provocar abalos. Que o Senhor seja o defensor desta história, atuando onde os olhos humanos não alcançam, movimentando circunstâncias onde as mãos humanas não chegam, reorganizando cenários onde a malícia tentou bagunçar. Que nenhuma palavra lançada com intenção de desestabilizar tenha efeito prolongado, que nenhuma tentativa de manchar a imagem desta mulher obtenha êxito duradouro. São Bento, interceda para que cada relacionamento impactado por informações distorcidas seja tocado pelo agir do céu no tempo certo, para que a confiança seja restabelecida onde foi abalada, para que a clareza substitua a dúvida onde houve confusão, para que a tranquilidade volte a ocupar espaços onde antes existia inquietação. Que o Senhor afaste desta vida toda convivência que se alimenta de comentários mal intencionados, que mantenha por perto apenas pessoas comprometidas com a verdade, com a retidão de atitudes, com a transparência nas palavras. Que este viver seja cercado por relações que não se constroem sobre boatos, mas sobre respeito, coesão e autenticidade. Que toda tentativa do pior inimigo de manipular olhares, de induzir pensamentos equivocados, de espalhar versões falsas, perca sentido e sustentação. Que Deus alinhe fatos, tempos, circunstâncias e conversas de maneira que aquilo que realmente é ganhe visibilidade natural.
que nada que foi lançado contra esta mulher de maneira injusta tenha poder de definir o presente nem de interferir no futuro. Que a reputação seja resguardada pelo próprio agir do céu, que atua sem alarde, mas com precisão em cada detalhe. Que São Bento permaneça como sentinela espiritual onde palavras são trocadas, onde opiniões são formadas, onde decisões são influenciadas, impedindo que a mentira avance e permitindo que apenas o que carrega consistência permaneça. Que a consciência das pessoas seja tocada para reconhecer excessos, reconhecer erros de julgamento, reconhecer equívocos cometidos por influência de histórias mal contadas. Que cada passo deste processo aconteça no ritmo certo, sem precipitações, sem pressões humanas, mas sob a condução perfeita de Deus. Que esta mulher siga adiante com o coração tranquilo, sem a necessidade de se justificar a todo instante, sem o peso de defender a própria imagem, sem a angústia de carregar explicações intermináveis. Que o Senhor cuide de tudo aquilo que está além do alcance das palavras humanas, organizando os bastidores, ajustando os cenários, alinhando os acontecimentos para que a realidade se imponha com naturalidade. Que toda sombra lançada sobre este nome seja dissipada pelo próprio contraste com os fatos, e que aquilo que foi dito apenas para causar dano perca suporte com o passar do tempo. São Bento, permaneça em constante intercessão para que este viver seja preservado de comentários futuros, de distorções futuras, de armadilhas futuras feitas por palavras. Que cada dia seja marcado por ambientes mais limpos de intenções, mais claros de propósitos, mais alinhados com a verdade. Que o Senhor continue sendo o guardião desta história, sustentando o que é real, desmontando o que é falso, e conduzindo tudo para que a verdade tenha domínio pleno sobre cada situação. São Bento, servo fiel do Deus Altíssimo, esta mulher se coloca sob a atenção do céu com a plena confiança de que nada que se levanta na escuridão possui domínio sobre uma vida guardada pelo Senhor, e por isso a intercessão se eleva neste momento para que toda prática contrária, toda tentativa feita por meios ocultos, toda ação encomendada a partir do ódio, da inveja e da má intenção perca completamente qualquer poder sobre esta vida. Que nenhuma obra realizada em segredo encontre sustentação, que nada do que foi preparado com intenção de prejuízo encontre acesso ao corpo, à mente, ao lar, aos caminhos, ao descanso e às decisões desta mulher. Que o Senhor atue com autoridade absoluta sobre tudo aquilo que se movimenta fora da luz, desativando toda iniciativa gerada a partir da malícia, desarmando toda a estrutura construída para causar instabilidade, neutralizando todo efeito que tenha sido direcionado para gerar sofrimento, confusão ou perda de equilíbrio. São Bento, sinal visível da vigilância espiritual, esteja presente como sentinela constante, impedindo qualquer aproximação do que carrega intenção obscura, mantendo distância de tudo o que não nasce da bondade, preservando esta vida de qualquer influência que não esteja alinhada com o céu. Que esta mulher seja mantida sob cuidado permanente, que nada preparado por mãos alheias com intenção de prejuízo tenha poder de alcançar resultado, que nenhum ritual, nenhuma palavra lançada em segredo, nenhuma tentativa de interferência espiritual produza impacto real neste viver. Que o Senhor estabeleça um limite intransponível entre esta vida e qualquer prática que tenha origem na escuridão, e que tudo o que foi direcionado com objetivo destrutivo perca completamente a capacidade de agir. Que o ambiente onde esta mulher vive seja marcado por estabilidade, que os espaços por onde passa sejam mantidos sob vigilância divina, que nenhuma carga contrária tenha campo para se instalar, que nenhuma ação invisível encontre sustentação nos bastidores da vida. São Bento, intercessor atento, acompanhe esta mulher nos instantes de descanso, nos momentos de silêncio, nas horas de decisão, nos períodos em que a mente tenta entender acontecimentos que não fazem sentido, para que nenhuma dúvida sirva de abertura para o que não procede do bem. Que o Senhor atue com soberania rompendo qualquer ligação criada a partir de intenções ocultas,
encerrando ciclos que foram alimentados por práticas que não pertencem à luz, afastando definitivamente toda interferência que tenha sido planejada fora da verdade. Que esta vida siga livre de influências negativas, livre de cargas estranhas, livre de impactos que não tiveram origem no cuidado de Deus. Que cada espaço deste viver seja preenchido pela presença constante do Senhor, não deixando margens para interferências indesejadas, não deixando áreas vulneráveis, não deixando portas abertas para aquilo que tenta agir na sombra. Que os pensamentos desta mulher sejam mantidos em clareza, que as emoções sejam mantidas em equilíbrio, que o corpo seja mantido em preservação, que o lar seja mantido em segurança, que os caminhos sejam mantidos em paz. Que tudo aquilo que foi direcionado por meio de práticas obscuras perca ligação com esta vida, como algo que já não encontra sustentação em lugar algum. São Bento, mantém ativa a vigilância espiritual em cada detalhe do dia, nas conversas, nos encontros, nas decisões simples e também nas complexas, para que jamais exista surpresa negativa gerada por aquilo que tentou agir escondido. Que o Senhor atue eliminando qualquer resíduo de tentativas passadas, desfazendo todo o vínculo criado a partir de intenções más, encerrando toda influência que não tenha procedência na luz. Que esta mulher seja mantida protegida contra o mal em todas as camadas do viver, desde o que é visível até o que só o céu alcança. Que o Senhor estabeleça um território espiritual limpo ao redor desta vida, onde nada contrário consiga se firmar, onde nada estranho consiga permanecer, onde nada mal-intencionado encontre base. Que esta mulher sinta segurança ao repousar, tranquilidade ao acordar, firmeza ao decidir, serenidade ao caminhar, sabendo que não existe domínio algum das trevas sobre aquilo que está sob a guarda de Deus. Que toda intenção do pior inimigo, seja direta ou indireta, seja por meios humanos ou por práticas ocultas, perca totalmente qualquer efeito sobre este viver. São Bento, que a presença espiritual esteja sempre adiante, como um bloqueio invisível contra toda tentativa futura, como um limite estabelecido pelo céu que não pode ser ultrapassado. Que esta mulher não carregue medos ligados a essas práticas, que a mente não seja dominada por pensamentos de insegurança, que o coração não seja tomado por inquietação, pois o Senhor permanece como guardião absoluto da vida. Que nenhuma ação feita em oculto tenha continuidade, que nenhuma tentativa volte a se repetir, que nenhum plano criado para causar mal encontre novo caminho. Que o Senhor atue também nos bastidores da história, desfazendo tudo aquilo que ainda não foi identificado, anulando tudo aquilo que ainda não foi compreendido, impedindo que algo escondido venha interferir no presente ou no futuro. Que esta mulher siga em frente com passos seguros, sem cargas espirituais indevidas, sem influências estranhas, sem interferências invisíveis, sustentada pelo agir constante de Deus em cada área da vida. São Bento, siga em intercessão contínua para que este viver permaneça distante de toda prática obscura, distante de todo interesse maligno, distante de toda ação feita com intenção de prejuízo. Que apenas o que vem da luz encontre espaço, que apenas o que vem de Deus tenha acesso, que apenas aquilo que promove paz, estabilidade e preservação permaneça próximo desta mulher. Que o mal não encontre campo, que a escuridão não encontre passagem, que a intenção perversa não encontre sustentação, hoje e em todo o tempo, assim seja. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.